Fala, minha galera. Não sei se você consegue enxergar, ó. Uma pequena cachoeirazinha ali, ó. Aqui próximo o antigo britador da Jari. Só que eu vou verificar, vou ver se dá de ir lá. Top lá, ó. Olha lá, galera. Top demais, ó. Tá muito mato agora pra mim ir lá agora. Tá um bocado feinho pra ir lá agora. Mas é lindo demais lá, é bacana. Curta, comente e compartilhe bastante, amigos, aí. Tá bom? Vamos que vamos. Top demais. Natureza, selva. Meu parazão.